Les Simpsons. Vamos lavar. Vamos fazer um penteado agora? Ah, vamos sim. Sua mecha colorida é tão linda, viu, Catrina? Obrigada. Vou precisar de alguns desses e dessas borrachinhas também. Thank you.
nada. Voltem sempre. Tá aqui o pagamento. Pode botar tudo aí na minha conta. Ah, está bem. Obrigada. Assista também ao meu vídeo do Salão de Beleza. Eu vou deixar aqui o link na descrição. E para mais vídeos assim, clique em gostei e se inscreva aqui no canal do Fantoche Brasil, pessoal. Um beijo para todos vocês e tchau!